estudantes! Eu sou a professora Luciane, das Práticas de Matemática. Espero que estejam todos bem e, para iniciarmos, vamos revisar um pouco do que aprendemos no ano passado. Nós vimos um pouco sobre algumas aplicações matemáticas nas áreas profissionais. Inclusive, o professor Felipe, do Movimento, a professora Dayana, das Práticas de Língua Portuguesa, e a professora Kelly, o professor Henrique, das Práticas de Ciência e Tecnologia, trouxeram os seus conhecimentos a partir da sua área de formação. Um outro momento importante do nosso estudo foi quando conhecemos um pouco sobre Hipátia de Alexandria, que viveu no início da Era Comum, e ela fez a tradução de um trabalho apresentando as cônicas, que possibilitou que esses saberes fossem disseminados para mais pessoas, sendo um conhecimento aplicado, por exemplo, na construção de torres hiperbólicas, objetos do cotidiano como abajures, antenas parabólicas e assim por diante. Vimos também um pouco sobre a vida de Gauss e que, aos 10 anos de idade, o professor dele solicitou que fosse realizada a soma de todos os números de 1 a 100. E ele fez esse processo muito rapidamente. Por quê? Porque ele começou fazendo a soma dos extremos, os extremos imediatos, que sempre resulta em 101. E ele então calculou 50 vezes 101, encontrando 5050. Conhecemos também um pouco sobre Ada Lovelace, a primeira programadora da história, que ajudou Babbage no trabalho com os cartões perfurados. E assim ela descreveu o primeiro algoritmo de computador da história. Vimos a partir deste trabalho que existe um aspecto muito importante, que é a lógica utilizada para resolver problemas, e esta lógica organiza o que são os algoritmos, os passo a passo para se atingir um determinado objetivo. Então, nós vimos em nosso estudo, tanto na forma de diagrama de blocos, como por meio de fluxograma. E nas duas estruturas de algoritmos que nós estudamos naquele momento, nós pudemos perceber que, para chegar no objetivo, beber água, chegar na escola, nós sempre temos um início e um fim demarcados. Conhecemos também um pouco da história de Alan Turing e do seu trabalho com criptografia, que ele desenvolve junto com outros pesquisadores, a máquina chamada BOMB, que foi a máquina que fazia o processo de descriptografar a máquina Enigma, que era a máquina utilizada pelos alemães na Segunda Guerra Mundial para enviar mensagens para os seus aliados. Então, com a BOMB, eles, né, naquele período, conseguiram evitar muitas mortes e também antecipar o fim da Segunda Guerra Mundial. Mas nosso estudo não parou por aí. Nós vimos também que hoje nós ainda utilizamos criptografia, né? Matemática, ciência do cotidiano. E onde que a criptografia, por exemplo, está presente hoje nas nossas atividades diárias? Nós utilizamos, por exemplo, em aplicativos para envio de mensagens. E vocês já devem ter identificado que, às vezes, quando vamos encaminhar uma informação para uma pessoa, aparece essa informação. As mensagens que você enviar para essa conversa e chamadas
agora são protegidas com criptografia de ponta a ponta. E o que que isso significa? Significa que qualquer curioso que tente acessar a informação não vai ser possível, porque existe uma criptografia transformando a mensagem em uma transmissão secreta. E quando nós dizemos que é de ponta a ponta, é do remetente ao destinatário e, inclusive, a empresa, o servidor que responde por aquele aplicativo, por aquele programa de computador, não consegue acessar a informação. Agora, este ano, nós vamos continuar conhecendo algumas aplicações dessa matemática ciência do cotidiano. Hoje, nós vamos observar algumas coisas sobre aplicações matemáticas nas construções, mas para isso, eu quero compartilhar com vocês um vídeo. Eu quero que prestem bastante atenção nos detalhes, nas semelhanças, nas diferenças que podem ser vistas entre as fotos. Então, observem cada uma das imagens que vão passar durante o vídeo, mas procurem também estabelecer relações entre uma foto e outra, de coisas que são semelhantes e de coisas que são diferentes. Vamos lá! Conseguiram visualizar o que há de comum e o que há de diferente nas imagens que foram apresentadas no vídeo? Então, vamos conferir de olho no detalhe. Escolhi algumas para a gente visualizar e conversar sobre esta ideia. Aqui nós temos uma passagem, né, uma passarela, e ela tem uma estrutura que lembra que tem a forma de triângulo. Nós vimos no vídeo também a estrutura de caibros para construção de um telhado que também tem essa forma triangular demarcada. Aqui nesta outra imagem, nós temos já o telhado, né, montado já com todas as telhas colocadas, e a estrutura interna também tem a forma triangular que faz a sustentação das ripas que vão dar o apoio para as telhas. E tinha uma das imagens que, olha só, que mostra essa estrutura triangular para ser utilizada na construção de telhados. Por que isso? Qual é o aspecto das formas triangulares para que elas sejam utilizadas nas construções? Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu tenho duas figuras construídas com canudos para a gente entender o motivo da escolha da opção por triângulos. Quando nós utilizamos
estruturas, né, na forma de losango, quadradas, retangulares, essa estrutura, ela tem uma certa mobilidade, então isso aqui não é interessante. Não significa que as construções que têm, que usam essas formas vão desabar a qualquer momento. Existem muitas tecnologias que são utilizadas para que a construção fique estável. Mas os triângulos têm um fator bastante interessante, né? Eles têm uma rigidez que impede a movimentação da estrutura. Por isso que muitas vezes é feita a opção por triângulos, né? E no caso de uso de outras estruturas, é necessário que sejam feitas treliças, que sejam colocados outros materiais para fazer a ligação e que deem essa sustentação para a construção que está sendo realizada. E para nós avançarmos na nossa conversa de hoje, uma característica bastante importante e uma construção em que nós visualizamos os triângulos são as pirâmides. Então, como construir uma réplica de pirâmide? Eu trouxe aqui três exemplos e definida uma base para essa pirâmide, que é a face que fica em contato com a superfície, seja triângulo, quadrado ou pentágono. Todas as faces ao redor são triangulares. Então, como eu construí essas? Eu desenhei as bases, determinei um tamanho de triângulo que eu iria colocar em cada uma das faces e depois eu fechei as estruturas. Hora da curiosidade. Então, vou trazer algumas curiosidades para nós conversarmos e elas se referem às pirâmides do Egito. As pirâmides foram construídas aproximadamente há uns 2.500 anos antes da Era Comum. Então, o que nós sabemos hoje em relação às pirâmides? Um pequeno recorte. Elas têm essa estrutura que nós visualizamos, né, que nós já vimos anteriormente, uma base, no caso, essas do Egito têm a base quadrangular em forma de quadrado e, por definição, né, são os poliedros que, determinada uma base, que é um polígono qualquer, as suas faces laterais são triangulares. Mas não é apenas isso. Nós temos outros detalhes sobre triângulos que podem ser observados nas pirâmides. Então, eu quero mostrar aqui para vocês alguns destes triângulos presentes na construção das pirâmides. Eu tenho aqui uma estrutura construída com palitos, elástico e canudos que demarcam as arestas da pirâmide, tanto da sua base como das suas faces laterais. E também aqui onde está demarcado em azul, nós temos a altura da pirâmide, que liga o vértice superior da pirâmide ao centro da sua base, perpendicularmente. E quais são os outros triângulos, além das faces laterais, que nós podemos observar? Nós temos
um triângulo retângulo que nós podemos posicionar aqui para visualizar, que tem um de seus catetos na altura da pirâmide, o outro cateto vai cruzar sobre, né, vai passar sobre meia diagonal e a aresta da face lateral vai ser a hipotenusa. Nós temos também aqui um outro triângulo retângulo que ele tem correspondência com a altura, um dos catetos, e vem perpendicularmente à aresta da base. E a hipotenusa é uma linha que passa na face lateral. Temos também um outro triângulo retângulo que ele pode ser visualizado aqui nessa posição. Então, um dos catetos é meia aresta da base, o outro cateto vai passar pela face lateral e a hipotenusa vai ter correspondência com uma das arestas da face triangular. Mas existe uma particularidade para a construção das pirâmides. Elas eram feitas para que, após o falecimento de um faraó, a estrutura da pirâmide fosse como uma espécie de templo. Então, no complexo de Gizé, nós temos algumas pirâmides que são bastante curiosas e que atraem muitos turistas. A maior delas é a de Quéops. O seu pai já tinha pequenas pirâmides. Em seguida, o seu filho Kéfren pediu a construção de uma outra pirâmide e, na sequência, o neto Miquerinos pediu também que fosse feita a construção de sua própria pirâmide. Mas onde é então o Egito? Onde estão localizadas estas pirâmides? Vamos observar aqui no mapa. O Egito fica aqui, que nós podemos visualizar no globo e no planisfério, na parte norte da África, né? Bastante próximo ali com a Ásia e a Europa. Estima-se que 30 mil homens trabalharam durante 20 anos para que fosse construída a grande pirâmide de Gizé, que é a pirâmide de Quéops. E essa pirâmide tem alguns aspectos bastante curiosos, porque os trabalhadores que atuaram na sua construção, eles não eram escravos. Eles trabalhavam em troca de alimento e bebida, porque como uma espécie de pagamento pelo trabalho realizado. Conhecendo um pouco sobre a estrutura da pirâmide de Quéops, ela tem uma área da base, então a região que está em contato com a superfície, de 52.598 metros quadrados. Isso tem correspondência, para nós tentarmos imaginar, com 7,5 campos de futebol. Então, 7,5. Aproximadamente um campo de futebol oficial. Outro detalhe curioso em relação à pirâmide: a sua altura, ela tem 147 metros aproximadamente. Mas o que isso significa?
Então, para nós tentarmos visualizar, para termos uma correspondência, de acordo com o fabricante do biarticulado aqui de Curitiba, ele tem 25 metros de comprimento. Pensando na altura da pirâmide, isso seria o mesmo que nós reunirmos um ônibus atrás do outro, né? Então, colocá-los, né, enfileirados. Eu vou demarcar com um ponto para melhorar a nossa visualização. Então, se nós colocamos 6 ônibus enfileirados, para ter essa correspondência, se eles têm um comprimento de 25 metros, então aqui nós vamos ter 50, 100, 150 quando nós concluímos. Mas vejam, são 6 ônibus enfileirados para correspondência com a altura da pirâmide. Então imaginem aí 6 biarticulados, um atrás do outro, mas não no plano horizontal, e sim no plano vertical, subindo rumo ao céu. Esta é a altura da pirâmide. Outro detalhe, cada bloco de pedra que foi utilizado para a construção da pirâmide tem 2,5 toneladas. O que que isso significa? Então vamos tentar imaginar a massa que existe ali em toda a construção da grande pirâmide. Se cada bloco tem a correspondência de 2,5 toneladas, isso é aproximadamente o peso de 2 Kombis, tá? E vejam só, a massa total da pirâmide, pensando no número de blocos que foram utilizados para sua construção, é de 6,5 milhões de toneladas, o que dá a correspondência de 5.200 combis. Vocês conseguem imaginar o que isso significa? 5.200 combis colocadas sobre uma balança para nós determinarmos o seu peso, a sua massa. E a partir de todas estas curiosidades e de muitas outras, as pirâmides do Egito são inspiração para muitas construções na forma de pirâmide em todos os lugares do mundo. E uma das construções que atrai os olhares, que chama muito a atenção dos turistas, é a pirâmide de vidro do Museu do Louvre, que fica em Paris, na França. Mas tem mais um detalhe para nós visualizarmos: a dimensão, a proporção entre essas duas pirâmides. A Grande Pirâmide do Egito tem aproximadamente 147 metros de altura, enquanto a Pirâmide do Louvre tem 21,5 metros aproximadamente na sua altura. O que, fazendo a correspondência, implica que a pirâmide do Egito é 7 vezes maior aproximadamente. Como vimos, as pirâmides têm também na sua estrutura as representações de triângulos retângulos. Mas o que esses triângulos retângulos significam? Qual é o sentido? Por que eles são retângulos? Então eu quero trazer aqui para nós visualizarmos para entendermos.
Os triângulos retângulos recebem esta nomenclatura porque um de seus vértices corresponde a um ângulo reto. Mas o que que isso significa? Significa que, pensada a forma de um círculo, dobrei no meio, 360 graus, tenho então 180, faço novamente ao meio, tenho 90 graus. E este 1/4 da área do círculo corresponde à região que determina o ângulo reto, o ângulo de 90 graus. Mas como que lá na antiguidade as pessoas conseguiam medir ângulos de 90 graus? Como que este conhecimento foi possível lá na construção das pirâmides? Vou fazer um convite aqui para vocês, tá? Que vocês peguem 1,20 m de barbante, aproximadamente. Nós vamos, neste barbante, fazer 12 nós e tentar construir um triângulo. Caso vocês não tenham um barbante, vocês podem utilizar 12 palitos de sorvete, ou 12 canetas, ou 12 lápis de mesmo comprimento e tentar formar um triângulo. Por que o 12? Porque, curiosamente, essa era uma dimensão que permitia somente a construção ou de um triângulo isósceles, né, que tem aqui dois lados de mesma medida e um terceiro lado com medida diferente, ou então essa construção aqui que era a única possível de triângulo retângulo, que eu vou demarcar aqui para que a gente possa visualizar. Então, só arrumando aqui os meus nós e, curiosamente, nós temos então aqui a marca do ângulo reto, os dois catetos, que são os lados que se unem justamente neste ponto em que há o ângulo reto, e o lado oposto, que nós chamamos de hipotenusa. Como nós sabemos, os triângulos retângulos compreendem inúmeras particularidades, e uma delas está associada a Pitágoras, que viveu aproximadamente de 570 a 495 antes da Era Comum. Mas vejam só, o grande legado de Pitágoras, né, um dos conhecimentos que foi amplamente disseminado, é o Teorema de Pitágoras. Mas é um conhecimento já utilizado lá no Egito, na África, em outros pontos da África, inclusive 2.500 anos antes da Era Comum, ou seja, 2.000 anos antes de Pitágoras. Então, para a gente conhecer um pouco sobre a vida de Pitágoras, vamos assistir o vídeo da Verve Científica, que é um projeto da Unifesp. Pitágoras nasceu em Samos, uma ilha no mar Egeu, na Grécia. Nenhum de seus escritos sobreviveu, e quase nada se sabe com certeza sobre a sua vida. Inclusive, as datas de nascimento e morte são incertas, e de acordo com as referências, elas são por volta de 570 e 500 a.C., respectivamente. Pitágoras foi bem educado, com habilidades musicais e gosto pela poesia, mas ele era profundamente interessado por matemática, filosofia e astronomia. Ele foi muito influenciado pelo filósofo Ferécides de Ciro, pelo matemático e astrônomo Tales de Mileto e pelo filósofo e geômetra Anaximandro.
Pitágoras migrou para Croton, hoje a comuna de Crotone, no sul da Itália, por volta de 532 a.C. 10 anos depois, quando a Pérsia invadiu o Egito, Pitágoras foi preso e enviado à Babilônia, onde hoje é o Iraque. Após ser libertado, Pitágoras deixou a Babilônia e retornou a Samos, e algum tempo depois, começou uma escola chamada o Semicírculo. Logo depois, Pitágoras se mudou de Croton e fundou a sua escola filosófica e religiosa, onde seus muitos seguidores viviam e trabalhavam. Os pitagóricos, como eram chamados, viviam segundo regras de comportamento, inclusive quando falavam, o que vestiam e o que comiam. Eles não tinham bens pessoais e eram vegetarianos. Todos eles trabalharam em conjunto nas descobertas e teorias. Os membros da Sociedade de Pitágoras compartilhavam ideias e descobertas intelectuais dentro do grupo sem darem crédito aos indivíduos. Dessa forma, é impossível garantir que todos os teoremas, hoje atribuídos a Pitágoras, eram originalmente dele. Alguns dos estudantes de Pitágoras acabaram escrevendo as teorias, ensinamentos e descobertas do grupo, mas os pitagóricos sempre davam crédito a Pitágoras. Entre as diversas e importantes contribuições dos pitagóricos estão a descoberta dos números irracionais, os cinco sólidos regulares e, é claro, o Teorema de Pitágoras. Pitágoras também ensinou que a Terra era uma esfera no centro do universo, o cosmos, que os planetas, estrelas e universo eram esféricos, porque a esfera era a figura sólida mais perfeita. Ele ensinou até mesmo que os caminhos dos planetas eram circulares. Os relatos da morte de Pitágoras são variados. Dizem que ele foi morto por uma multidão enfurecida, ou que ele foi pego em uma guerra entre Agrigento e Siracusa e morto pelos siracusanos, ou que sua escola foi queimada e então ele fugiu para Metaponto, que hoje é no sul da Itália, onde passou fome até morrer. Seu importante legado persiste ao longo dos séculos. Seu mais famoso teorema, o Teorema de Pitágoras, é uma pedra angular da matemática e continua a ser tão interessante para os matemáticos que existem mais de 400 provas diferentes deste teorema. Como vimos no vídeo, existem mais de 400 provas diferentes do Teorema de Pitágoras. Nós vamos visualizar aqui uma delas para recordarmos um pouco alguns conhecimentos que nós já temos. Então, dado um triângulo retângulo, temos aqui o seu ângulo reto demarcado. O teorema diz que a soma das áreas dos quadrados dos catetos é igual à área do quadrado da hipotenusa. O que que isso significa? Área dos quadrados dos catetos. Então, marcado o ângulo reto, vamos colocar ali dois quadrados que têm os seus lados medindo igualmente a cada um dos catetos. Então, nós temos ali um primeiro quadrado em vermelho com 16 unidades de área, o segundo quadrado no cateto menor com área de 9 unidades e, reunindo essas duas áreas, nós temos a área do quadrado da hipotenusa, que neste caso nós temos um quadrado 5 por 5, área 25. Então, visualizando o que aconteceu, nós temos ali quadrado menor 9 mais 16, o quadrado do maior cateto, que reunidos terão a correspondência com a área do quadrado da hipotenusa. Então, 9 mais 16, temos 25 unidades de área. Generalizando, nós vamos ter o seguinte, que o quadrado de A mais o quadrado de B é igual ao quadrado de C, sendo A e B as medidas dos catetos e C a medida da hipotenusa. Bem, nós vimos no vídeo que Pitágoras era grego. Onde se localiza a Grécia? Então, nós temos aqui
nesse ponto, tá? No que na projeção da tela está mais alto é a Grécia, tanto no globo como no planisfério, e o Egito na África, que está marcado aqui nessa projeção de tela um pouco mais abaixo. Existe uma certa proximidade entre as duas regiões. Como nós vimos no vídeo, muitos pitagóricos deixaram escritos em nome de Pitágoras. E o professor Paulo Gerdes, no seu livro Pitágoras Africano, um estudo em cultura e educação matemática, ele traz algumas coisas bastante curiosas para pensarmos nos conhecimentos africanos. Eu fiz algumas anotações para a gente saber um pouquinho quem é o professor Paulo Gerdes. Ele nasceu na Holanda, ele se formou em matemática e física. Logo depois, ele começa o mestrado em matemática e, paralelamente, ele começa a fazer a graduação em antropologia cultural. O que é antropologia cultural? Nada mais é do que o estudo da diversidade das diversas culturas da humanidade. Quando foi em 1976, ele foi para Moçambique, na África, ele se casou e constituiu família, ganhando, né, por estar morando lá, uma grande admiração pela cultura africana. E, posteriormente, ele então faz dois doutorados. O primeiro dele, O Despertar do Pensamento Geométrico, e o segundo, Geometria Sona: Reflexões sobre tradições de desenhar na areia entre os povos da África ao sul do Equador. Então ele desenvolveu, né, todos esses seus estudos, e apenas como uma curiosidade para a gente saber um pouco mais sobre qual é essa cultura africana associada à matemática, vamos ver aqui, né? Então, os trançados africanos, eles têm uma beleza, né, maravilhosa, e o professor Paulo Gerdes, ele traz uma informação bastante curiosa em relação aos trançados africanos. A área de um quadrado é igual à soma das áreas de dois quadrados. Então, vamos entender como isso funciona. Vejam só, é o mesmo princípio, a mesma ideia associada ao teorema de Pitágoras. Vamos observar como este princípio, como este teorema aparece nos trançados africanos. A área de um quadrado é igual à soma das áreas de dois quadrados. Para fazer o trançado das cestarias, o que eles faziam? Então, aqui tem um primeiro trançado envolto por um outro cordão para fazer o botão da tampa de um cesto. E aqui, como este trançado era realizado. Então, eu vou tentar mostrar para vocês como que eles faziam. Então, a fita, né, que era utilizada, eles usavam como base, quando as pessoas não tinham habilidade, que é o meu caso, ou um botão, ou um pedaço de casca de madeira. Então, ele era posicionado aqui, tá? Pensem na diagonal, mas não passando por cima, mas sim interceptando o vértice. E era feita uma dobra aqui, ó, que vinha exatamente, ó, trazendo a fita aqui em relação ao quadro. Então, no verso, mais ou menos essa estrutura, tá? E então vinha uma outra fita cruzando aqui, que fazia a mesma coisa, ó, ela ia passar aqui paralelamente ao outro lado, a mesma coisa.
Então, tinha-se essa estrutura aqui. O que que era feito então? Depois que vários botões eram encapados e várias, né, e vários pedaços eram confeccionados, eles começavam a reunir as partes, as peças, e então um lado da trança ficava com um aspecto parecido com este e o lado contrário com este aspecto, tá? Em seguida, o que que eles faziam? Eles iam puxando, né, firmando esses trançados. Então, um dos lados ficava com essa estrutura em X e o outro lado com essa trança apertada na forma de quatro quadros. E então, a partir de cada parte, o que é possível verificar? O que que o professor Paulo Gerdes traz no seu livro? Que, dando um aspecto mais geométrico para cada parte da trança, nós conseguimos fazer a prova do Teorema de Pitágoras. Então, vamos aqui nesta tela. Eu vou sobrepor a imagem, só quero voltar aqui para vocês visualizarem. Vejam que a correspondência de cores, né, está ok. Então, nós temos aqui. Eu vou sobrepor com uma imagem similar para que nós possamos fazer a movimentação da estrutura que está ali apresentada. Só quero chamar a atenção de vocês que aqui algumas linhas serão apagadas para que nós tenhamos a peça e possamos fazer essa composição de uma área apresentada em duas. Então, aqui, fazendo a sobreposição, estou mantendo as cores, mas agora, vejam só, destaquei dois triângulos retângulos com cores diferentes. Por quê? Porque esses dois nós vamos transportar para uma outra posição. Então, vejam só, este veio aqui, né? Ele passa aqui, e este que está com uma cor mais avermelhada, ele vem abaixo. E aqui nós podemos visualizar perfeitamente que um quadrado foi transformado em dois quadrados menores. Agora nós vamos pegar estes dois quadrados e somente trocar a posição deles. Aqui nessa formação, nós conseguimos organizar um triângulo retângulo. Nós podemos desenhar ele e deixar demarcado. E o quadrado menor corresponde ao cateto menor. O quadrado maior corresponde a um cateto maior do triângulo retângulo. E se nós retomarmos a estrutura que anteriormente nós tínhamos, nós temos o quadrado grande que corresponde à soma de dois quadrados menores. Nós temos então nos trançados africanos que a soma das áreas de dois quadrados dos catetos corresponde à área do quadrado da hipotenusa, sendo este o quadrado de parte de um trançado africano. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!